Oi, meu nome é Rosiane e no vídeo de hoje eu vou ensinar o passo a passo dessa blusa super fácil e super linda em tricô. Se você já gostou dessa peça, clique em gostei e também compartilha com as suas amigas tricoteiras pelo Facebook, WhatsApp. E toda semana tem passo a passo novo aqui no canal, toda segunda-feira. Então, se você ainda não se inscreveu, clica no botão vermelho aqui embaixo do vídeo e já se inscreve para não perder nenhum vídeo. Então vamos aos materiais. Para fazer esse trabalho, eu utilizei mais ou menos 240 gramas de linha 100% algodão para agulha número 3. Eu trabalhei com par de agulhas número 4. Eu precisei de tesoura e agulha de tapeçaria para fazer os acabamentos. A minha amostra de 10 centímetros tem 22 pontos por 32 carreiras. E para acompanhar a videoaula dessa peça, é só continuar assistindo o vídeo. Eu vou fazer o tamanho G dessa peça e eu coloquei 104 pontos na minha agulha. Eu vou deixar aqui na tela para vocês quantos pontos você precisa colocar de acordo com o tamanho da peça que você quer fazer. Eu vou iniciar esse trabalho é pela parte de baixo, né, da cintura, e eu vou iniciar trabalhando 4 cordões em tricô. Então, nada mais é do que trabalhar em tricô, tanto na frente quanto atrás, e eu vou trabalhar por 4 cordões, ou seja, 8 carreiras. Então, eu vou seguir trabalhando nessa sequência e eu volto para seguir com as instruções. Trabalhei os 4 cordões em tricô e agora eu vou trabalhar uma sequência de um ponto fantasia bem simples. Ele é um ponto em 10 carreiras. No ponto fantasia, eu vou trabalhar em ponto malha por 8 carreiras e em seguida eu faço um cordão de tricô. Todas as carreiras do verso vão ser em tricô. E na frente, a primeira, terceira, quinta e sétima carreira vão ser em meia e a nona carreira eu vou fazer em tricô. Então eu vou mostrar aqui pra vocês que eu já tenho uma lateral e é isso aqui que eu vou fazer, tá vendo? São 9 carreiras em ponto meia, né? Ponto malha que a gente chama, malha na frente, e um cordão de tricô. A cada 10 carreiras eu vou fazendo isso. E eu vou trabalhar por 30 centímetros. Então eu vou seguir trabalhando nesse ponto fantasia. Super fácil, super simples, rende muito fazer. Você não precisa ficar trocando a posição do fio. E aí eu volto para seguir com as instruções, assim que eu tiver 30 centímetros no total da peça. Trabalhei os 30 centímetros da minha peça. Foram ao todo 8 repetições do ponto fantasia agora. E eu tô aqui na minha sequência do ponto fantasia, na minha 5ª carreira, em ponto malha na frente. Vou fazer agora a 6ª carreira do ponto malha. E agora eu vou iniciar as mangas. Então, para isso, eu vou colocar 4 pontos na minha agulha. Eu vou fazer uma argola. Nada mais é que uma argolinha assim, e vou passar para minha agulha laçando. Vão ser 4, 2, 3, 4. Da forma que eu coloquei a minha agulha, a minha linha, ela tá para trás, e como eu vou trabalhar em ponto meia, é dessa forma que eu quero. O primeiro ponto eu vou passar sem fazer, e em seguida eu vou trabalhar esses 3 novos pontos. 2, 3, e trabalho os pontos seguintes em ponto meia. Agora eu adicionei esses 4 pontos de um lado da manga. E eu vou precisar fazer isso do outro lado também. Então eu vou seguir trabalhando nos meus pontos e eu volto para fazer a carreira seguinte do verso com vocês, onde eu também vou incluir 4 pontos da manga. Finalizei a minha carreira e agora eu vou iniciar a carreira do verso.
E também vou incluir os quatro pontos aqui na minha agulha. Agora pela frente, né? Vou passar a argolinha. A linha tá na frente. Quatro. Coloquei quatro pontos na agulha. E agora eu vou fazer da mesma forma. Passo um ponto sem fazer. Trabalho esses três pontos novos em tricô. E em seguida, trabalho os pontos seguintes em tricô. Agora, eu vou trabalhar mais duas carreiras, seguindo a sequência do meu ponto fantasia. E aí eu volto para fazer a carreira na frente com vocês para fazer os outros aumentos. Trabalhei então as duas carreiras aqui. E agora, eu vou trabalhar a minha carreira da frente, que vai ser o cordão de tricô na frente. Vai ser em tricô. E agora eu vou iniciar a minha sequência de aumentos nas laterais da manga. Eu vou trabalhar três pontos. Aqui eu vou pegar um ponto novo. Para fazer esse aumento, continuo trabalhando em tricô. E quando tiver faltando três pontos, eu também vou fazer um aumento, né? Porque eu vou fazer sempre os aumentos nas duas mangas. Para essa peça que eu tô fazendo, no total vão ser 10 aumentos de cada lado. Então, ao todo eu vou ter 14 pontos de manga. Eu vou deixar aqui na tela para vocês quantos pontos você vai fazer de aumento, além dos quatro que eu já coloquei no início, né? Então eu tô fazendo tamanho G e vão ser 10 aumentos. Então eu vou seguir trabalhando. Quando eu tiver finalizando essa carreira, eu volto para mostrar para vocês o aumento e seguir com as instruções. Tô finalizando aqui a minha carreira da frente. Agora, faltando três pontos para finalizar, eu vou fazer também um aumento e vou seguir trabalhando os pontos. O verso eu vou trabalhar só acompanhando o trabalho do meu ponto fantasia, ou seja, não tem aumento no verso. Eu vou fazer esse verso e eu volto para fazer a carreira seguinte de aumento com vocês. Eu vou fazer a sequência seguinte agora da manga e eu vou seguir com os aumentos, né? Sempre na frente, fazendo um aumento de cada lado. E como eu tô fazendo a manga, eu vou começar a fazer uma bordinha em tricô, em cordões de tricô. Então, sempre na frente agora, eu vou trabalhar três tricôs de cada lado. Agora eu vou trabalhar um ponto meia e vou fazer o meu aumento. Mais um ponto meia e aqui eu tenho a minha manga. Eu tô com seis pontos porque eu já fiz dois aumentos. Lembra que eu comecei com quatro aqui embaixo? E eu vou seguir trabalhando. Lembrando que esses aumentos, eles vão ser sempre na frente, um ponto de cada lado. E lembrando desse detalhe também, que eu tenho que fazer os cordões de tricô na manga. São três pontos em tricô nas laterais. Então, essa é a sequência, né? Eu vou fazendo os aumentos e eu vou trabalhando no ponto fantasia. Quando eu terminar a sequência de aumentos, eu vou seguir trabalhando no ponto fantasia normal até eu ter mais ou menos 18 centímetros e eu volto para seguir com as instruções. A minha peça tá com quase 50 centímetros. Aqui é o início dela. Aqui no final, eu acabei de fazer uma carreira em tricô na frente
E agora eu vou fazer mais um cordão de tricô. Então eu vou fazer essas duas carreiras e eu volto para fechar os pontos com vocês. Tenho aqui então dois cordões de tricô. E agora o que eu vou fazer é fechar esses pontos e eu vou fechar pelo verso. Para essa peça vai ter uma diferença de fechamento desses pontos. Essa blusa que eu tô fazendo é em gola canoa. E na parte do ombro, principalmente, eu vou fechar os pontos de forma mais espaçado. Então, eu vou fechar os pontos de duas formas. Eu vou deixar na tela o número de pontos que eu vou fechar para cada tipo de tamanho. A sequência vai ser a primeira lateral, o centro e depois a segunda lateral. No meu caso, para o tamanho G, eu vou fazer 51 pontos fechando os pontos mais espaçados, depois 30 pontos fechando menos espaçado e finalizo com 51 pontos mais espaçados. Eu vou mostrar em detalhes para vocês como eu vou fechar esses pontos. Então eu vou mostrar para vocês a primeira forma, que é um fechamento que ele vai ficar mais espaçado. Eu vou trabalhar um ponto em tricô, um segundo ponto em tricô e agora esses dois pontos eu volto para a agulha. Puxo, né, para ficar firme e trabalho dois pontos juntos. Agora eu vou fazer um ponto tricô, tenho dois pontos na minha agulha, volto os dois, trabalho dois juntos. De novo, um ponto em tricô, tenho dois pontos, volto os dois pontos para a agulha e trabalho dois juntos. Dessa forma, o ponto, ele fica... Esses pontos fechados, eles ficam mais espaçados. Então, por exemplo, se você tá fazendo um punho ou alguma coisa assim, é muito legal você fazer nesse tipo de fechamento de ponto. Vou fechar mais alguns para mostrar para vocês. Então, aqui você percebe, olha, que ele é bem elástico, tá? Eu vou fechar até a quantidade de pontos que eu preciso e aí eu volto para mostrar a segunda forma de fechar os pontos. Fechei os pontos de um lado da manga e agora eu vou fechar os pontos de uma forma diferente. Eu tenho um ponto aqui, né? Que é o ponto que foi trabalhado. E aí o que eu vou fazer é com um ponto só, eu já vou passar para o outro lado e vou trabalhar dois juntos. Tenho um ponto, passo ele para o outro lado e trabalho dois juntos. Então, vamos dizer que eu pulei um passo do que eu estava fazendo na manga. Porque o que eu estava fazendo na manga é trabalhar tendo dois pontos de um lado e aí passando dois. E aí, desse jeito, ele fica mais espaçadinho. Desse jeito aqui, ele fica um pouco mais fechado. Então, eu vou trabalhar a gola dessa forma. Depois, eu volto para fazer o ponto espaçado, né? Que é o que eu fiz no primeiro lado. E aí, a primeira parte da nossa peça tá pronta. Em seguida, né? Precisa fazer dois lados iguais. Então, esse primeiro lado, depois você faz um segundo lado. E aí, eu volto para explicar para vocês as costuras, como que vão ser feitas. Então, eu vou seguir trabalhando e eu volto para seguir com as instruções da costura com vocês. Eu finalizei, fechei todos os pontos e agora o que eu vou fazer é cortar uma linha que seja suficiente para fazer a costura aqui do ombro. Então, eu tô aqui com o primeiro lado da peça e eu tô com o segundo lado. Vou colocar frente com frente, né? Frente, frente, verso, verso. E vou iniciar a costura dos ombros. Para essa peça que eu tô fazendo, eu vou costurar 30 pontos de cada lado do ombro. Eu vou deixar aqui na tela quantos pontos você vai costurar de acordo com o tamanho da peça que você tá fazendo. Eu tô fazendo a peça tamanho G e eu vou costurar 30 pontos. Passei a linha aqui na minha agulha de tapeçaria,
vou juntar as duas pontas e vou fazer essa costura. A costura aqui, ela vai ser bem simples. Na parte de cima, você vê como se tivesse um ponto meia, né? Então, eu vou passando por eles, juntando. A parte do ombro, eu tô costurando pelo verso. Então, eu vou costurar os 30 pontos. Depois que fizer os 30 pontos, costuro o outro lado do ombro. E aí, eu volto pra mostrar pra vocês a costura da lateral. Para as laterais, eu vou costurar a partir aqui de onde a gente adicionou as mangas, lembra? Que a gente criou 4 pontos. E aí, para costurar, como aqui eu não tenho nenhuma linha, eu vou pegar uma linha do meu novelo, uma linha bem comprida, né? Porque é para fazer toda a lateral. Vou passar na minha agulha de tapeçaria. E aí, esse início, eu começo pelo verso. Peguei dos dois lados aqui de onde é a manga, vou passar essa linha até quase chegar no final. E aqui chegando no final, eu vou amarrar. Gente, sempre deixa um pouco de linha assim para depois vocês fazerem os acabamentos, para esconder essa linha e tudo mais. E aí nessa primeira parte, eu vou fazer uma costura normal, né? Pelo verso. E agora aqui eu tô chegando na lateral. E aí eu vou começar a costurar pela frente. Já mostrei pra vocês em alguns outros vídeos como que eu faço essa costura. Agora que eu cheguei aqui no encontro, eu passo pra frente pra poder costurar pela frente. Porque aí você consegue ver exatamente essa costura. E aí eu vou começar a sequência, né, de costurando, pegando pelo meio. Então eu tenho aqui os pontos meias. Eu vou pegar entre esses dois pontos meias esse pontinho. Entre os pontos meias. Para essa costura não ficar visível. Se vocês quiserem fazer essa peça em agulha circular, a parte do tronco, né, até as mangas, para poder não ter, para no final não ter que fazer essa costura, é só dobrar o número de pontos na hora de fazer ela inteira, né? Bem simples. Então aqui, olha, tá ficando a costura. Então eu vou seguir costurando dos dois lados e eu volto pra mostrar o resultado final pra vocês. Finalizei as minhas costuras e eu quero mostrar pra vocês o que eu fiz em seguida. Eu vesti a blusa e aqui eu ajustei a manga, se vocês verem. Eu fiz essa costura aqui, a manga ficou mais curtinha pra vestir melhor, tá bom? Então, essa é uma dica opcional, você veste e vê o que você acha melhor. Eu achei melhor fazer essa costura na manga, pra manga ficar mais curtinha e vestir melhor. Bom, então esse foi o resultado, é uma blusa super fácil de fazer e o resultado fica lindo no corpo. Ela veste super bem. O passo a passo escrito vai estar no meu blog, eu vou deixar um link aqui no card para vocês e também na descrição. Deixa nos comentários o que você achou dessa peça e se você vai fazer. E se fizer, manda foto pra mim, posta nas suas redes sociais e me marca, que eu vou adorar ver o seu trabalho. E também me acompanhe nas redes sociais, eu tô sempre interagindo com vocês lá e pedindo sugestões de peças, de vídeos novos, mostrando bastidores. Um grande beijo, muito obrigada por assistir e até o próximo vídeo.